serragem. Chama ele para acompanhar. Aqui. Nossa, tá suadinho, cara. Tá molhado. Nossa, Joe. Vai abrir o garzinho. Guardou a cabecinha pra dentro. Foi comprovado aqui, parece que é um animal da espécie jabuti. Está embalado com plástico. Tá com cuidado pra não ferir o casquinho dela. Bem devagarzinho. Estava com serragem, colhido em panos úmidos, para manter a temperatura da caixa. Porém, estrito é para ver nitidamente o estado de que o se encontra de maus tratos. Cabeça dele, tá. Sim. Tenta desenrolando aí que ela vai soltar. Isso. Olha aí. Aí foi comprovado que o animal estava sendo transportado na caixa do correio. Postagem. Serão adotadas as medidas cabíveis.